Eu quero, por isso, agradecer a extraordinária equipe de profissionais de saúde cearense que tomaram conta dele, salvaram sua vida, e a todas as orações aos amigos que desejaram que ele pudesse passar por esse período. Nasceu de novo. Levou 2 tiros de bala .40 e, brincando agora, que eu tenho o osso duro, um das balas já caiu fora, não penetrou o osso, e a outra bateu numa costela e resvalou, sem ferir nenhum órgão mais grave, para a base do pulmão. Essa última ainda está ali alojada, mas os médicos estão avaliando a probabilidade de não retirá-la, porque ela está estável e sem oferecer, neste momento, nenhum risco. Ciro, como que você vê essa situação, né? Tudo que está acontecendo aqui no estado, principalmente esse episódio que envolve os pulmões? Isso não está isolado do que está acontecendo no Brasil. Nós temos um momento de destruição do Estado de Direito Democrático no Brasil, liderado por um presidente boçal, canalha, de uma família de canalhas, né? Porque se algum policial atirou, apertou o gatilho, ele não faria isso se não fosse esse clima de absoluta desrespeito às regras da convivência democrática, que é absolutamente, claramente estimulado pelo presidente da República, Jair Bolsonaro, e pela sua família de canalhas, ele, Jair Bolsonaro, o maior canalha de todos. Como é que você enxerga que deve ser a posição do governo estadual agora, nesse momento? Okay. O que eu lhe digo, eu que fui ex-governador, governar não é um ato de prazer, nem um ato de bondade. Governar é um ato de responsabilidade política e há que ser exercitado em conformidade com a lei. E a lei diz com muita clareza, sem nenhuma dubiedade, que cidadãos armados não podem se amotinar e usar o direito de ir e vir da população e a ameaça que os bandidos, que o crime organizado, que as facções criminosas fazem sobre o exercício da vida do nosso povo, como argumento para qualquer que seja a causa. E se a causa é uma justa súplica por melhoria de salários, esse, que é um dos mais pobres estados do Brasil, ofereceu numa ampla negociação um salário mínimo para o policial jovem que começa a carreira de 5 salários mínimos. Ok, isso é muito pouco, mas para um estado pobre como o Ceará é mais do que se paga a um professor. E a grande questão é justo que depois de uma negociação que chega a este patamar, uma minoria imponha pela violência de máscara no rosto, como todos os documentos estão aí, máscara no rosto, mandando que uma cidade inteira, que é a minha cidade, isso não aconteceu por acaso, o Ceará tem 184 municípios, foi lá em Sobral, que é para me puxar como provocação, mandando o comércio fechar as portas, né, estimulando bandidos a tomarem viaturas da polícia no meio da rua e descerem os policiais à ponta de arma, com gente sem uniforme. Uma verdadeira, realmente, um verdadeiro motim de canalha, de bandidos, não é? Que eu, governador, não teria nenhuma dúvida. Estariam todos demitidos até que a gente apurasse depois algum erro que acontecesse. Estariam demitidos hoje, todos eles. O senhor tem que mensagem. Tem previsão de alta? Quais são os próximos passos que vocês da família pretendem tomar referente a essa situação? Como a bala ainda está alojada na base do pulmão, ele está com um dreno, tomando antibióticos para prevenir eventual infecção, e eles estão observando se a bala está, vamos dizer assim, estável, se ela não tem perigo de migrar e causar alguma lesão, possa eventualmente oferecer risco. Por isso ele permanece sob observação, não está sob tratamentos intensivos, está conversando, está luz, está sereno, já está generoso. Né? E vai ter alguma providência, a família pretende tomar com relação à situação? Nós somos homens públicos, nós sabemos dos riscos e ameaças da nossa fidelidade à causa do nosso povo. E o que nós esperamos é que a lei se cumpra. Né? Aqueles que eventualmente assumiram o risco de matar uma pessoa, seja ela qual for, porque não aconteceu só com ele. A outra pessoa que estava lá, o chefe da Guarda Municipal, levou um tiro na mão, no pulso. Né? Várias pessoas sofreram com constrangimentos de pedra. Enfim, um verdadeiro ato de banditismo explícito. Né? E nós esperamos que a lei e os poderes do Estado sejam capazes de elucidar e levá-los às devidas punições. Sim, em relação ao vídeo, quando você acha que pode ser o caminho da segurança para resolver essa crise? Infelizmente, só tem uma saída depois que esse quadro de anarquia, de anomia se instala, é a repressão. Não há outro, não tenho nenhum prazer em dizer isso. Eu sou uma pessoa que dedica a vida inteira a lutar pela melhoria de vida dos trabalhadores. E não seria eu que iria desmerecer uma luta, seja de quem for, por melhoria de salário, porque a vida é dura para todo mundo. Mas não se trata mais disso. Nós temos uma pessoa, ex-governador do Estado,
cidadão, né, que tocado pela notícia de uma cidade inteira de onde nós vimos, estava sob terror absoluto, se dirige para lá porque não é um homem de gabinete, não desses políticos elegantes que infestam a vida brasileira e que estão entregando o Brasil à milícia. Nada mais, nada menos do que ontem uma deputada federal ligada à milícia do Rio de Janeiro estava aqui no Ceará acompanhando o canalha daqui, né, que é o miliciano daqui. Não é possível que não haja uma imprensa para destacar uma deputada federal do PSL do Rio de Janeiro, major da PM do Rio de Janeiro, vinculada claramente ao crime organizado do Rio de Janeiro, desceu ontem aqui despudoradamente no Ceará. O cearense, é isso que está acontecendo. Estão querendo trazer o Rio de Janeiro para cá, com o apoio do senhor Jair Messias Bolsonaro, que é o homem que está estabelecendo no Brasil uma república de canalhas. Parece que ela fez até um BO também contra ele por conta dessa... Veja onde nós estamos. Veja onde nós estamos. E o povo vai vendo essas coisas, mas nós vamos resistir. Só por cima do nosso cadáver as milícias dominarão o Ceará. O governador Camilo Santana já se pronunciou também sobre isso, até da possível mensagem que tramita na Assembleia para beneficiar os policiais e evitar, tentar apaziguar essa situação? Converso com ele, porque eu acompanhei, não é o meu estilo, não é o meu estilo. Definitivamente não é o meu estilo, o do Cid e do Camilo. Não é? Agora, o Camilo fez tudo o que podia e o que não podia pela polícia do Ceará. Estou dizendo, inclusive, aquilo que não podia. Porque um policial, início de carreira, um soldado, nesse estado pobre como o nosso, volto a dizer, a vida é muito dura para todo mundo, mas um soldado de polícia começar a vida com 20 e poucos anos, ganhando 5 salários mínimos, enquanto um professor não ganha isso, é uma inversão de valores absolutamente grave. E depois que aceitaram a negociação, que tudo estava resolvido, uma minoria por interesses claramente vinculados à politicagem partidária, fazer o que estão fazendo, estabelecer no Ceará o povo de refém, balear um senador no peito. Foram 2 tiros no coração do Cid. Ele não morreu porque Deus é grande. Né? Mas a mim me parece que é daqui para trás, salvo o governador mandar. Obrigado, Cid, em relação ao vídeo, quando você viu aquele vídeo, aquela situação, muita gente se desesperou até assistindo. Você, como irmão, como foi sua reação em relação a esse vídeo? Eu fiquei muito chocado e lamentei muito não estar eu lá, sabe? Mas Deus me protegeu, porque se eu estivesse lá, o desfecho tivesse sido pior. O Eduardo Bolsonaro, ele acabou chamando lá de insensata a questão do próprio Cid Gomes. O que você tem a falar sobre isso? Veja, o meu irmão estava na UTI e este canalha, filho do canalha mor, que é o senhor Jair Messias Bolsonaro, presidente da República Sofrida do Brasil, botou no Twitter que ele tinha sido imprudente e que tinha levado um tiro de bala de borracha. Eu imediatamente reagi como irmão, mas reafirmo cada palavra hoje, mas eu quero acrescentar um pouquinho mais. Né? Eu disse a ele que só por cima, só se matarem a gente mesmo, é que as milícias, que os canalhas da família dele, chefiado pelo canalha pai dele, fizeram no Rio de Janeiro, vão se estabelecer no Ceará. Portanto, é preciso nos matar para isso acontecer. Ô Ciro, você falou de um desfecho pior, só para fechar, desculpa. A questão da retroescavadeira, né? Porque o Cid pediu para eles saírem, deu 5 minutos, o pessoal acabou não dando muita atenção e ele foi para lá com a retroescavadeira. Você acha que foi uma atitude correta? Você acha que ele realmente foi bem intencionado ali para desfazer esse motim? Vamos nos pôr no lugar dele. Vamos nos pôr no lugar dele. Ele é um político que não ficou trancado no gabinete, não ficou mandando recado, não ficou fazendo tweetzinho na internet. E a sua cidade inteira sofrendo, faz um apelo por providência. As autoridades impotentes estavam, impotentes continuaram, porque o Tribunal de Justiça do Ceará determinou a ilegalidade. O Ministério Público determinou a ilegalidade. As associações dos policiais militares assinaram o acordo. O governador mandou para a Assembleia mediou o acordo e acertou o acordo. E uma minoria ínfima, sem farda, mascarada, de arma em punho, mandando o comércio fechar. Ele avisou que ia para lá para restaurar a ordem, em paz, desarmado, e tentou tudo. Antes daquilo, nós temos a filmagem inteira, ele levou um soco no rosto. Estava com megafone, estava com arma nenhuma, estava com megafone. E aquilo ali é o seguinte, ele é um senador da República, que como qualquer pessoa ou autoridade, tem direito de ir e vir. Aquela é uma via pública, que dá acesso ao quartel, onde uma minoria ínfima impedia que a maioria fosse trabalhar. Então, se os elegantes da política brasileira, dessa esquerda bandida, que infelizmente também existe no Brasil, consideram que faltou elegância, eu quero saber se eles acham que o fascismo se enfrenta com flores. Nós aqui vamos enfrentar com a arma que for necessária. Obrigado.